Fala galera do canal, estou acabando de chegar aqui no Balneário Apeteua e vou mostrar tudo aqui para vocês detalhadamente como está o Balneário Apeteua. O Balneário Apeteua é um balneário que fica aqui na cidade de Maracanã, no estado do Pará. E bem de início logo, galera, já se vê uns barzinhos, umas barraquinhas onde vendem comidas final de semana. E aqui tem uma placa, uma lixeira e uns banquinhos ali, bem do lado da correnteza. Isso aqui é uma correnteza, galera. Só que ela está parada agora. Tá no clima bem parado aí, mas está bem limpinho, ó. Chega a dar de ver o chão, galera, de tão limpinho que está. Isso aqui é um lado, ó. Aí depois vem a pista, ó. Gente, isso aqui está maravilhoso, essa pista aqui. Porque só quem veio aqui na época que não era asfaltado. Gente, isso aqui era horrível, era um areal junto com lama que você não tem noção o quanto era horrível, e agora está maravilhoso. E ali tem umas árvores, sempre rodeado de árvores aqui, o nosso balneário aqui da nossa cidade de Maracanã. E logo aqui tem uma arena, perfeitinho, ó. Bem bonitinha mesmo, bem feitinha. A galera que gosta de brincar uma bola, fica bem aqui logo. Do lado aqui da passagem, aqui do lado da pista. E é bem perfeita, galera, ó. Essa arena aqui tão bonitinha. E ali do outro lado é o nosso maravilhoso Balneário Apeteua, que é o queridinho da galera de Maracanã. E essas ruas aqui, galera, são lotações final de semana aqui no Balneário. Lota tudo, tudo, tudo. Bares, o igarapé, a rua, tudo é lotação, galera. E logo aqui do outro lado já tem as barraquinhas, onde vende as comidas aos finais de semana. Aqui tem uma barraquinha de madeira, coberta aí de palhas. Ó, que bonitinho, né? Aqui ele vende comida aos finais de semana. Aí já tem outras aqui no lado que são já de madeira, coberta de telha mesmo, telha Brasilite, né? E são aqui onde vende os lanches, as comidas aqui aos finais de semana. E ali é o banheiro, galera. O banheiro aqui do balneário. Hoje o clima tá assim, ó. Lindo. Agora eu vou lá pro outro lado mostrar tudo para vocês do outro lado do balneário. E ali, ó, já tem um bar logo bem de frente aqui dos fundos do garapé, de frente para lá, né? Tem esse bar aqui que funciona também aos finais de semana e é lotação, gente, lotação mesmo. Aí descendo aqui, já tem um banquinho aqui. Balneário ali, bem limpinho. Chega, a água tá brilhando, gente. Hoje o clima tá bom demais por aqui. Aí aqui na beira é todo feitinho, que isso aqui também mudou bastante. Isso aqui era tudo só areia. Agora já tá tudo feitinho. Tudo bem legal. Tudo bem lindo, né, galera? E aqui, ó, um coração artesanal aqui no banco para galera que gosta de tirar umas fotos para registrar aí esse momento de passeio, né? Aqui é muito legal, só que está desbotado por conta de bastante sol. Mas em breve, eu acredito que a prefeitura vai estar pintando, né? E vai ficar top aí para galera estar tirando fotos lindas. E aqui, ó, tudo feitinho à beirada aqui do balneário, ó. E olha essa vista, galera. O garapé está lindo demais, coisa mais linda aqui.
E essa parte aqui, galera, é cercada de árvores para tudo quanto que é lado. É um clima muito bom. E aqui tem essa ponte, ó, para atravessar lá para o outro lado. E aqui nessa ponte também, galera, já aconteceram vários eventos grandes aqui na nossa cidade. Eventos de desfiles no verão já aconteceram aqui. Aí que deu lotação total mesmo. E essa ponte aqui, ela dá sentido no outro lado. Ela atravessa o balneário de um lado para o outro, bem no meio aqui mesmo do balneário. Então, daqui, ó, temos essa vista aqui deste lado, que é um lado aqui bastante plantação, né? Bastante árvores. E o lado do nosso balneário mesmo, onde a galera toma o banho mesmo aí, ó. Água bem limpinha. Só que essa água daqui é escura mesmo, galera. Sempre foi escura essa água daqui. Mas isso não quer dizer que não está limpa. É a cor que é assim mesmo. E galera, olha isso. Que perfeição, galera. Olha só isso, coisa mais linda aqui, ó. E galera, esse balneário aqui é um dos mais queridinhos aqui da galera de Maracanã. Então acredito também que ele faz parte praticamente de toda a população maracanaense, né? Faz parte aí da infância da galera de Maracanã, inclusive da minha infância também, que era onde eu vinha muito para cá com meus pais, com meus irmãos e com alguns amigos próximos da nossa família, né? Então faz parte aí da minha infância. E também faz parte da infância de muita gente, né, galera? Então aqui a gente vinha muito aqui quando eu era criança com meus irmãos, vínhamos com nossos pais, né? E aqui a gente era feliz e não sabia, né, galera? Uma época boa, um tempo bom de infância que não voltam mais. E é isso, só resta a lembrança, né, galera? Tudo nessa vida é passageiro, então a gente possa aproveitar aí o máximo de tempo das nossas vidas, né, galera? E é isso aí, ó. E ali, galera, ó, nossa pista maravilhosa que ficou asfaltada, tudo asfaltado, coisa mais linda. E esse é o nosso balneário APT, galera. E se você gostou do vídeo, deixa o like.